De acordo com o último estudo, o déficit habitacional em Goiás é aproximadamente 150 mil unidades habitacionais. Um número muito alto e que estamos trabalhando arduamente para fazer com que esse número seja reduzido o mais rápido possível. Especialmente aquele pai de família que está assistindo agora o Goiás no Ar, que ficou interessado, quem é que pode fazer essa inscrição? Como é que vai funcionar isso? Quem pode fazer a inscrição, basicamente ele tem que residir na cidade de Aparecida de Goiânia, renda familiar de até R$ 1.800 e estar devidamente cadastrado no Cadastro Único do Governo Federal. Ele cumprindo essas três regras básicas, os demais são documentos pessoais que todos nós temos, mas basicamente está no Cadastro Único do Governo Federal, ser residente em Aparecida de Goiânia e ter renda familiar até R$ 1.800. Como é que a pessoa faz essa inscrição? O senhor falou aí da documentação e tudo, mas onde é que ela se inscreve? Ela poderá se inscrever pelo site da AGEAB. Muito simples, né? Vai no Google, AGEAB, digita lá, vai aparecer o site, ou ageab.gov.br. Quando você abrir o nosso site, está lá a tela para você se inscrever, que começou o dia 1º e vai até o dia 15 de março essas inscrições. Inscrições totalmente online, em razão da pandemia, do momento que estamos vivendo. Mas também pensando nisso, nós aqui da AGEAB cuidamos em deixar um telefone específico para levar orientações a quem precisar sobre a questão do edital, ou se porventura não tem acesso à internet. Eu vou dizer rapidamente, para que vocês anotem aí, 3096-5005. 3096-5005. É um telefone de suporte, mas as inscrições se dá 100% online nesse momento. Como é que essas pessoas vão saber quando forem contempladas? Alguém informa elas ou elas têm que fazer uma busca lá, pesquisar? As inscrições vão até o dia 15, no dia 26 de março. No nosso sistema, que inclusive é auditado, que será acompanhado pelo Ministério Público, por meio das redes sociais da AGEAB, nós faremos o sorteio ao vivo. Todos poderão acompanhar. E a partir do dia 30 de março, já com a lista dos sorteados, a própria AGEAB entrará em contato com essas famílias para que elas então apresentem as suas documentações para validação da sua inscrição e também do seu sorteio para receber o seu apartamento.